Vamos. Fala, galera. Estamos chegando. Chegamos agora em A Pedra de Amolar, na casa do nosso amigo. Olha só a casinha, olha só aqui. Que lugar privilegiado, né? Lugar muito lindo. Deixa eu entrar aqui. Olha os dogs. Aqui tem o Jeromel. Esse é o Jeromel, pelego. E pode ter um terceiro, se eu não lembro desse. Olha aqui, ó. A gente já veio aqui, olha aqui. Já tô todo assim. A gente vai agora conhecer o mirante, que tem aqui atrás da casa deles. Deixa eu mostrar mais ou menos. Acho que é lá pra cima, naquele morro lá. E eles mesmos construíram, o Ledinho, o cunhado do Matheus, que é nosso amigo, e o pai deles construíram esse mirante. Então é um mirante particular. A gente vai conhecer agora esse mirante. E depois a gente vai fazer a trilha numa reserva da Mata Atlântica. Fala, Manichô. Fala, meu velho. Como é que tá? Vou entrevistar esse cara aqui, o Lucy Pelicer. Deixa eu mostrar aqui esse cara aí. Como é que tá, Lucy? O Guilherme Facão. Como é que tá, Matheus? Tudo bem, Guilherme. Esse aqui é o meu brother, Matheus. Mais que o irmão, né? Mais que o irmão, brother. O Matheus Pelicer, do canal Aprendemos Juntos. Vou deixar show o canal dele aqui na descrição do vídeo pra vocês conhecerem. Vamos pra trilha. Vamos pra trilha agora, pro Mirante. Mais que amigo, prende. Tem pra quê? Que precisa de facão? O que que tem, né? Pra fazer a trilha. Não tem bicho pra matar lá, né? Tem bicho também. Tem que ficar, ó. Matheus, sério. Tem mesmo animal selvagem lá? Nessa trilha? Às vezes desce por ali. O quê? Javali. Mas é raro, né? É. E os cachorros não vão. É. Os cachorros vão. Ah, valeu, vamos. Nossa segurança. Nossa segurança, então. Vai pra te fazer a trilha. Na verdade, a gente vai conhecer o mirante, né? Isso. Vai conhecer o mirante. Foi construído há pouco tempo. Um dos pontos mais altos aqui da região. Isso, e depois a gente vai fazer a trilha na reserva. Isso, a trilha onde é a Mata Atlântica mesmo. Show. Onde já tá preservado. Isso. Ah, massa. Então, vamos embora. Ah, essa história. Ele não morde? Não. E aí, galerinha? Oh, que coisa mais linda. Pega ali, eles vêm. Vai botando bem devagarinho. Tem que soltar aí. Cuidado se eles puxarem a tua mão, é perigoso de isso. Arrancar a mão. Cortar a mão. Eu vi que esse dente é meio grande dele. Não, o pasto corta a mão. Eu faço. Ah, entendi. Entendi. Isso aí, galera. Dieta low carb. Low carb. Feijão, Diego? Feijão? Nossa, aqui tudo é feijão. Isso aqui é feijão? Uhum. Que legal, né? Que bonito, né? Muito lindo. Fazia tempo que a gente queria vir, né? E aí, George? Já tá grande, pai. Já tá quase, dá pra fazer uma almoço. Olha só! Fala, George. Olha os doguinhos, vão nele. O Pereira tá quase louco, ó. É. Uhum. Oi, George. Garoto. Tá comigo, George. Ele gosta de coceira. Ah, o lombo duro, meu. Só um biquinho. É um bacon. De tudo. É. E ele não caga onde dorme, né, pai? Não. Ele caga pra cima. Ele caga lá e dorme aqui. Tu pensa que ele é porco? Ah, não é porco, não. Como assim? Tem muitas surpresas aqui. Pode encontrar um óculos, ó. Aqui, ó. Tá vendo o fio aqui? Aham. Eles tiram o óculos, vocês vão conseguir enxergar ele aqui, ó. Dá choque aí? Dá choque, aham. Só passar por cima aí, ó. Pode escorregar aqui. Não, pode botar aqui, cara. Tu consegue pular por cima, por aqui, ó. Aí, não, aqui, ó. Por cima, né? Isso. Mas tu consegue aí? Ai, meu Deus. Tô chocando. Pisei na bosta aqui, ó. Dinheiro. E aí, galera? Imperador. Nossa, que lindo. Olha só, cara. Ai, tem cerca aí também. E aí, imperador? Nossa, que lindeza. Qual o nome desse aqui? Não sabemos o nome. Ai, me engano. Como é que tá, carinha? Vou começar agora com a subidinha, então. Pra chegar lá no mirante. Ó,
Ah, o Jeromel foi ali na lá, foi lá embaixo, ó. Ali tem um, um negócio de água pro... É nascente ou não? É uma nascente, aham. Uhum. Aqui verte direto. É o único ponto aqui no morro onde se consegue água pro gado. Olha lá, que bem mais loucão lá. Casa do gado? Quer essa grama parelha? Olha só, a grama é bem, parece um gramado de campo de futebol. É, ele é bem parelha, muito por causa do gado, agora também por causa da época do ano. Mas o gado, por mais que pareça ser grande o espaço, sim, muitas cabeças aqui, o gado acaba não se alimentando de forma adequada, né? Quantas, então, quantas cabeças de gado tem aqui? Aqui tem 12. 12, e essa área dá para os 12? Dá para os 12, aham. Uhum. Agora eles estão mais lá para cima. Se o gado não comesse aqui, ia estar um mato. Ia estar alto. Uma grama bem alta. E eles comem... É lá para casa, né? Tem um gadinho. Cabecinha, ele vai me dar de presente, Matheus vai me dar de presente, uma cabecinha de gado. Mantém a grama bem baixinha. Tá, e eles comem capim, comem cana também, tu falou? Comem cana. O gado de leite, né? Mas vacas leiteiras, tá, elas comem direto no coxo a cana. E o restante... come em menor quantidade, mas aí as canas inteiras que são jogadas, lá embaixo. Ah, chega, entendi. No fim da tarde, agora a gente está próximo do meio-dia, mas por fim da tarde, 3, 4 horas da tarde, todo o gado desce sozinho, uhum, sem precisar tocar. Ah, eles são, já são... o costume deles, que eles sabem que eles vão ter a cana para comer lá embaixo. Ah, que legal, são bem cuidadinhos os animais aqui. Isso, cara. Que legal. E depois, no começo da manhã, do dia seguinte, eles voltam para a invernada, que a gente chama... Conhece essas vacas, esses bichinhos que tiram leite pra fazer os doces, isso, fazer os pães, né? Que a Dinha faz. Inclusive, depois a gente vai entrevistar a Dinha, que é famosa. A Carol vai falar sobre ela, né? A Sim, Dinha não é famosa? A Dinha já foi até a mãe do Matheus. Ana Maria Braga. Foi até na Ana Maria Braga, a mãe do Matheus, aqui no programa. Ela fez um bolo... Um bolo que foi premiado, né? Bolo de rapadura. De rapadura. Com amendoim daqui também nativo. Olha só, se vocês quiserem conhecer este bolo de rapadura, lá na feira, prove, né? Em Capão da Canoa. Tem lá, vou deixar o link aqui do endereço, do local. Em Capão da Canoa da feira é onde eles vão, todos aos sábados, eles vão lá fazer essa venda desses produtos coloniais, naturais. E tomamos um cafezinho, né? E já tomamos um cafezinho bem forçado. É que não deu nem tempo de filmar, porque tava tudo muito gostoso. É, já era. Vambora aqui, ó. Tem subida agora, tem que chegar lá no mirante. Ó, que legal, ó. Isso aqui é indicação de pureza, né? O ar puro, quando ele fica rosado, significa que essa área aqui tem pureza. O ar dela é puro, não tem poluição. É o selo de qualidade. Selo de qualidade. A gente vai fazer uma mini trilha agora. Conhecia só por foto mirante. Achei que era mais perto da casa. Uma medinha, né? Porque é uma subida. Felizmente, galera, vocês não vão poder conhecer este mirante. Não agora, quem sabe futuramente, porque é propriedade particular, né? Então não tem como. Mas vocês podem curtir aqui através do vídeo, né? Mostrar pra vocês. Inclusive, me sugere os nomes, deixa aqui nos comentários qual o nome que a gente dá pra esse mirante que a gente vai subir agora, que não tem nome ainda. Então, aceito sugestão. O Matheus também aceita, vou fazer uma enquete aí com vocês pra nomear esse mirante. Galera, o Matheus tava me falando agora, aqui era uma estrada, olha só, a estrada dos Catarinas, onde passava aqui com mercadorias, com lenha, e cruzavam toda a propriedade, passavam a cavalo aqui. Quantos anos isso, essa estrada? Isso há mais de 70, 80 anos. 80 anos. Ah, legal, interessante a história da estrada dos Catarinas. Uma história muito forte dos açorianos aqui, né? É muito forte. É, que vieram também os migrantes, foi os açorianos, né? Isso, açorianos pra cá. É um local também de muito indígena, né? E vinho aqui nessa região, Tupi Guarani. Isso, e temos aqui, já tiveram estudos aqui na comunidade da Barra do Ouro, aqui onde a gente está, aqui é a vila, né? Uhum. Pedra de Amolar. Mas aqui na comunidade de Barra do Ouro tem um forte traço indígena por aqui, até de arcadas muito antigas, foram descobertas, que eram de povos indígenas que habitavam aqui muito, muito antes dos primeiros imigrantes de fato virem para cá. É, e houve sacrificado muitos índios aí, né? Pelo que eu sei, na história, né? Chegamos, galera, no mirante! Ah, olha só! A subidinha foi... Não sei se vocês conseguem ter uma noção da subida. Mas é bem puxada, mas... recompensa... a vista aqui em cima. Maquiné é considerado um vale, porque é como se fosse... Maquiné foi desenvolvida dentro de um buraco mesmo. Como a gente tá aqui, ó. A gente vê que tem morro ao redor de tudo, ó.
finalizando mais um vídeo aqui no canal. Hoje conhecemos a Barra do Ouro em Maquiné. Aqui subimos o mirante, aqui na casa de um amigo nosso, o Matheus, meu brother ali. Valeu, nosso guia por um dia. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. É isso aí, agora nós vamos fazer uma trilha no meio da mata, só que nós vamos publicar em outro episódio dessa nossa trip para não ficar muito cansativo. É isso aí, galera, então deixa teu like, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder nenhum vídeo. E um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu! Valeu!